Alô, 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 boa noite! Tudo bem com vocês? <laughs> boa noite! Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Alô, boa noite! Será que hoje vai? Será que hoje vamos conseguir? <laughs> é, estamos aqui com a nossa voz da consciência! Boa noite, chat! Uh. Uh. É, olha só, gente. É... Sábado eu tentei fazer um stream e aí faltou luz por 12 horas, né? Foi, foi intenso. É... Hoje estamos tentando fazer um stream e tem um aviso de ciclone rolando. Parou de chover, mas eu não sei como é que vai ficar a situação. Então se eu sumir, vocês estão avisados o que foi. Certo? Bora que hoje a gente pinta o link. Tudo bem com vocês? Speedrun de stream exato, stream de 5 minutos só pra garantir, né? Não, acho que vai dar tudo bem. É, é, a chuva deu uma melhorada eu acho que não vai faltar a luz não, mas é, vamos vamos tentar vamos tentar pintar o link e vamos voltar para as vamos voltar para as perguntas. Bora deixa eu ajeitar o, o microfone aqui para nós e vamos aqui o tempo tá frio e tá chovendo é assim que tá o tempo e peraí aí pronto. Photoshop. Câmera alinhada. Se eu espero. Bora! E aí, como é que anda a vida? Hum. Eu gostaria de fazer mais perguntas pro chat para vocês responderem. Eu ainda tenho que achar um formato para a gente poder bater uma conversa mesmo, sabe? Eu acho que ia ser massa. É. Quando a gente fazia o Jornada Iconic, a gente tinha esse espaço em que o pessoal podia vir conversar mesmo. E era bem legal trocar uma ideia com o pessoal, sabe? Muitas vezes o pessoal falava das dificuldades que eles estavam tendo para praticar. E era uma, era uma discussão bem interessante, sabe? Um, desculpa, tem muitas interações novas no chat, eu tô. Ah, boas-vindas para todo mundo novo, né? Bora! Eu tô, eu tô meio tipo... Uh, uh. O, o Isaia mandou que nem na, na na sessão dele dessa semana, perguntando sobre likeness. Ah, meu Deus! Obrigado, Isaia! É fantástico! É, então, eu tava discutindo com o Isaiah esse negócio do que, que é likeness, né? E acabaram perguntando pra ele o que, que é likeness. Likeness é uma palavra em inglês que significa semelhança. Uh, semelhança no sentido de que você faz um desenho. Obrigado pelo sub! <laughs> semelhança no sentido de que você faz um desenho e ele fica parecido com a pessoa que você está desenhando. Então, ele é você fazer o retrato ficar parecido com a pessoa do retrato. O que, que é likeness no desenho, né? É, depois de muito pesquisar, depois de muito trocar uma ideia, eu acho que eu cheguei nessa explicação. Ver se isso aqui faz sentido. Quando a gente aprende a desenhar. A gente começa aprendendo a desenhar um rosto. A gente aprende a desenhar um nariz, a gente aprende a desenhar uma boca, a gente aprende a desenhar um olho. Mas à medida que a gente vai precisando aprender a desenhar outros personagens, a gente precisa começar a entender que a gente sabe desenhar um nariz de vários. A gente sabe desenhar uma boca de várias. Então a gente precisa começar a expandir esse vocabulário nosso para a gente começar a contemplar esses rostos diferentes. Esses rostos que não são aquele um rostinho padrão que a gente aprendeu a fazer quando a gente estava começando. Então, pra gente explorar a likeness no desenho, é explorar a semelhança de traços étnicos, de, sabe, reconhecimento mesmo, de fazer ficar parecido com a pessoa. Eu acho que o pessoal que faz uh, caricatura faz isso muito bem, sabe? É, você sempre tem um nariz diferente, você sempre tem um olho diferente, você sempre tem um formato do rosto bem específico, sabe? Então a gente estava discutindo quais são as formas que a gente tem de chegar disso no nosso trabalho. E a gente acabou chegando na conclusão que o que a gente faz é que a gente realmente foca na estrutura do rosto. A gente vai focar em estrutura, em proporção, quão grandes, quão distantes as coisas estão. E no formato específico de cada coisa. Como que é o olho dessa pessoa? Como que é o nariz dessa pessoa? Como que é essa boca que você tá desenhando? E tentar ser bem específico em relação a isso. Saca? Eu espero que isso responda um pouquinho. Porque eu sei que o pessoal tava, tava martelando o coitado do Isaia com essa pergunta. <laughs> Muito bom. Bora. Ainda bem que ele lembrou. Ainda bem que ele lembrou, pois é. Obrigada, Isaia. <laughs> Enquanto tu tava falando, eu tava olhando o teu desenho e só queria te perguntar: O cabo da espada tá reto? Ele, tecnicamente, tá, mas eu vou dar mais uma ajeitada, né, Linda? Tá. tá eu tá. acho que tá. o que eu vou fazer, na verdade, é mexer nessa peça aqui, porque ela que tá. A ela que tá um pouquinho ali, fora. Né? É. Pode consegue? crer. Beleza. Ah, não. Eu não queria fazer o backseat drawing, mas é que eu fiquei. Não, pode fazer. Bolada. A gente faz, a, a gente precisa de feedback para ter certeza que tá tudo no lugar. É verdade. Ainda mais nesses, nesse desenho que tá tudo acontecendo ao mesmo tempo. <laughs> Sim, foi uma, um evento colaborativo. Uh, Sula, uh, posso começar as perguntas? Pode! Obrigado pelo sub, gente! <laughs> Yay! Hype? <Ramp, risos> deu hype também? Yay! Deu hype. <laughs> Obrigado! Bora, pode começar. Uh, boa noite, Sula. Na pintura gente. Fallen Angel, do Alexandre Cabanel, como você pintaria o cabelo de Lúcifer? Tô fazendo o um estudo da arte simplesmente passei 8 horas e não consegui fazer o cabelo. Nossa, mãe. É, eu sei que pintura é essa. É, boa pergunta! Como que eu faria esse cabelo? Provavelmente no, do jeito que eu costumo fazer cabelo, eu tenho esse pincel. Inclusive, deixa eu avisar que. Obrigada pelo sub! <laughs> Nossa, obrigada, gente! Deixa eu avisar. Uh, eu coloquei no Linktree, tanto no Twitter, quanto no TikTok, quanto no Instagram, o link para os pincéis direto, que o pessoal tava pedindo muito. O pessoal aqui do Twitch tem o comando dos pincéis, mas o pessoal que não tá no Twitch tava, tava precisando desses comandos. Então tá nas outras redes sociais, tá com o link pros pincéis direto. E aí, eu ia falar que é o seguinte: eu tenho esse pincel aqui, ó. Ele tá no pacote chamado uh, Os Asteriscos. É esse pincel chamado Painterly. Ele faz essa mancha aqui, ó. Deixa eu botar uma cor mais escura, peraí. Ele faz essa mancha aqui, ó. É, esse pincel é o pincel que eu uso para pintar cabelo. Eu provavelmente ia começar blocando o cabelo, as manchas grandes, sabe? E ia começar a construir o brilho e a sombra usando esse pincel em tamanhos variados. Depois que ele tivesse blocadinho, pegar um pincelzinho, um lápisinho, e fazer os detalhezinhos do cabelo solto. Uhum. Mas é, é com certeza com esse pincel aqui, ó. Eu adoro o jeito como ele usa para pintar cabelo. O jeito como ele, como ele funciona para pintar cabelo, ó. Eu acho que funciona super bem. Depois a gente pode fazer uma, um estudo dessa pintura específica. E dar uma olhada como é que pinta esse cabelo específico. Mas para responder rapidinho agora, era, era esse pincel. Sabe que ela falo Sabe, gente. Obrigada. <laughs> Qual o nome do pincel? Sua? Bora, é Painterly. O Penterium. Isso. Uh, próxima pergunta. Sula, você que... Tá. Sula, uh, você que para trabalhar numa agência precisa de um nível muito alto de... Ah, eu acho que é... Você acha? É. Acho que o, o acha foi... Engolido pela matriz, tá? Sula, você acha que para trabalhar numa agência precisa de um nível muito alto de desenho? Queria tentar uma agência para pegar experiência. Olha, é, eu acho que precisa de um nível estético alto, na verdade. Um... Nem sempre precisa ser, que muitas vezes quando o pessoal fala de, de nível alto de desenho, a gente está falando de fundamentos, de muitas vezes desenhar realista, sabe? E eu não acho que seja necessariamente o caso da gente desenhar realista, ou desenhar de um jeito específico. É, é muito mais você ter um domínio estético do que você quer com a sua ilustração. Isso é uma experiência em si, tá? É, é, não tô diminuindo de jeito nenhum. Ter esse domínio de direção de arte é um negócio notável. É, muitas vezes eu acho que para gente desenhar simples é mais complicado do que desenhar realista, sabe? Então, o que você precisa ter é esse domínio estético, ter esse domínio de direção de arte, eu acho. Se você conseguir encontrar o seu nicho, eu acho que tem uma chance de você ser uh, agenciado. Mas, honestamente, é bem aquele negócio que a gente vive comentando sobre a sensação de estar tá pronto. A gente nunca vai ter a sensação que a gente está pronto para nada. Então. Que a gente faz é que a gente manda portfólio e a gente torce, a gente tenta até a gente conseguir, sabe? E quem vai decidir se a gente tá pronto ou não é o cliente ou a gente que contrata a gente, né? Que fecha o contrato com a gente. Então pode arriscar, com certeza absoluta. Não precisa, não precisa uh, uh, enrolar para mandar esse portfólio. Tudo que você vai precisar fazer é mais portfólio para poder mandar depois de novo. Só isso. Uh, Sula, você viu a série animada do Super-Homem? é, eu vi a Lois Lane eu vi que tava dando treta com a Lois Lane eita <laughs> é, pois é aparentemente a Lois Lane tá um pouco mais tomboy do que o pessoal tá acostumado e Ai, tava rolando que treta bom. que não pode, que ela tinha que ser mais feminina e não sei o que, foi o que passou na minha timeline é, vi a cena da transformação a cena da transformação está fantástica, 10 barra 10 assistiria de novo é meu sonho de infância agora igualdade de gêneros, todo mundo é uma garota mágica, adorei pô, super homem garota mágica, deve ser maravilhoso de ver ficou, ficou fantástico, sério, ficou muito bom vou ter que buscar <laughs> uh, Sula, boa noite Vi seu corte de riqueza de cor. Minha pergunta, na verdade, é como fazer SSS e como fazer isso bem. Desde já, obrigado. Ah, uh, SSS. SSS é um negócio chamado Subsurface Scattering. Subsurface Scattering é aquele efeito. Deixa eu ver se eu consigo colocar na câmera aqui rapidinho. É, subsurface Scattering é aquele efeito que quando você. Uh, quando a luz passa pela sua mão, a gente tem. Não, pera, não é isso que eu quero, é isso aqui. Isso. Quando a gente tem a mão, né, bonitinha. Quando você tem uma luz que passa pela mão, ela acende vermelho, olha só. Pera aqui, cadê, cadê? Aqui tá aí. Pronto. Olha só ela acendendo vermelho, tá vendo? O nome disso é subsurface scattering é essa filtragem que a luz faz na nossa mão. Na... N... Em objetos com translucência. É. Como que você faz para pintar? Normalmente, a gente estava falando a respeito do... Fazer a diferença da temperatura de cor, né? Fazer a sombra mais fria e fazer a... a luz mais quente. Então, vamos lá. A gente vai fazer a sombra mais fria. A gente vai fazer a luz um pouquinho mais quente. Né? E o Subsurface Scattering, ele fica na transição. A gente vai vir aqui na transição e vai aumentar a saturação. E a gente vai vir aqui, ó, e vai pintar essa saturaçãozinha aqui. Eu não tô fazendo com tom de pele, mas acho que dá para ver bem a ideia do como que isso aqui fica pintadinho. Você vai vir aqui e vai fazer a a transição. Eu tô fazendo um pouquinho já na pintura do link. Então você vê que aqui na transição, ó. Deixa eu mostrar aqui direitinho. A gente tem o tom de luz, a gente tem o tom de sombra e aqui no meio já tem uma uma área mais saturada que tá aparecendo. Que vai ser meu subsurface scattering. Certo? Ele é, ele é um efeito bem interessante. A gente ainda vai pintar mais aqui. Bora. Hum... Pergunta muito sincera. <laughs> Adoramos, Sempre... vamos. Né? Sempre vejo o pessoal falando para consumir artistas, mas não faço ideia de onde achar. Vou no Artstation e saio rolando até achar alguém que faça algo que me chame a atenção? Instagram? Procuro ou eles vão aparecendo naturalmente no processo de estudo? Olha, é... vale a pena dar uma pesquisada sobre grandes mestres, dar uma pesquisada sobre grandes pintores ter um pouquinho de aula de história da arte seria fantástico, sabe? Pra gente pelo menos saber quem eram os grandes pintores que vão que vão influenciar os pintores que estão trabalhando hoje em dia, né? É, tem alguns sites que ajudam. Um desses sites que fala dos grandes pintores, fala dos grandes mestres, é um site que lida com arte figurativa realista chamado artrenewal.org. Sabe qual é, Z? Pra pegar o link pro pessoal? Não, mas eu posso abrir aqui. É, artrenewal mesmo renovação da arte. Ponto ah, org. aquele, aquele de... museu online. Museu, uh -huh. sei sim, sei sim. Só não sabia é. pelo nome. Esse é um site que vai ter muitos desses grandes mestres listados e vai ter muita arte em alta resolução para vocês darem uma olhada. Então, é um bom lugar pra gente começar. Agora, de resto, é... eu acho que isso tem muito a ver com o nosso gosto, sabe? Quando você senta pra você jogar um jogo ou assistir um filme ou ler um quadrinho, quem são seus artistas favoritos? Quem é? Que faz a estética que você mais gosta, saca? É aí que você vai começar a encontrar parte das suas referências, sabe? São as coisas que te encantam, as coisas que, te, que você gosta de consumir. Não é necessariamente só a, a, os grandes mestres que mandaram você estudar por história da arte, sabe? Então, é começar a prestar atenção nessa. No que você consome. Onde é que estão as coisas que você gosta, saca? Isso é parte da sua linguagem visual. Isso é parte do que vale a pena a gente dar a gente dar essa essa, essa estudada também. para mim, pelo menos, sempre foi assim, sabe? Eu sou eu sou muito influenciada por Final Fantasy, por exemplo. Sempre fui, sabe? É... Então eu vou atrás dos artistas que fizeram a arte de Final Fantasy, do, do artista que. da galera que faz uh, uh, os concepts, saca? Que desenvolve a estética. Então, esse tipo de coisa. Faz sentido? Claro eu Bora. acho que a partir do momento que tu acha as pessoas que tu curte o algoritmo naturalmente vai te sugerir vai começar a coisas parecidas é. com certeza ah, Sula, por que os personagens de Simpson são amarelos, mas os personagens negros eles não acabam usando outra cor gente, que loucura nossa, eles não usam outra cor, não? não? eles usam sim, eles usam outra cor, né? O personagem de negro tem outra é cor. Eles é são marrom, marrom, pois é. Mas eu digo outra cor fantasia, já que os brancos são amarelo. acredito que seja essa a pergunta. É. Uh, cara, só perguntando pro diretor de arte para saber. Mas eu acredito que foi o jeito mais. Eu não vou dizer que menos problemático, porque Sw nunca teve problema em ser problemático, sabe? Mas foi o jeito que eles encontraram de fazer esse marcador racial. Mas é, é uma pergunta que vale a pena dar uma pesquisada. Boa, é bem interessante. Pois então. Eu sei que tem muita essa discussão do branco ser o padrão, né? É, é, Zi, tá dando retorno. Tá que pariu! Mal <laughs> começou a live. É... Era... <laughs> tá bom. Uh, eu sei que tem todo esse lance do branco ser o padrão. Então, o branco é o que oh. você faz o, o emotezinho amarelo, sabe? Obrigado pelo sub. <laughs> Mas eu não sei quais são as motivações atrás do pessoal que fez, não. Agora vale a pena dar uma pesquisada se eles já falaram a respeito disso. Nossa, obrigado pelo sub, gente. <laughs> Obrigada pelo sub. Bora. Deixa eu focar na pintura enquanto enquanto a mod não volta, porque senão. Sabe ah, que eu não vou conseguir. Já, já, já voltou? Já Pronto. Uh, porque senão não vou fazer progresso nenhum aqui de novo. <laughs> uh... Meu Deus, nós temos muitas perguntas já. Bora! Caramba! É quarta-feira! <laughs> Boa noite, Sula. Eu tenho sonho, em, eu, eu sonho em trabalhar com Concept Chart, porém só tenho um ano e meio de desenho e atualmente já trabalho como desenvolvedor júnior em Java e estou cursando ciência da computação na URGS. Nice. Como e quando transiciono de carreira se eu continuar ganhando mais com meu trabalho, entre aspas, comum do que com a minha arte em si? Obrigado pela atenção. Olha, não é uma, não é um manual porque eu acho que esses caminhos são pessoais. Você que vai me responder quando que vai ser a hora de transicionar, tá? Nossa, obrigado pelo sunny. Uhum. Mas o que eu posso te falar é o seguinte: uh, quando eu estava trabalhando com publicidade e eu queria transicionar para entretenimento, o que eu fazia é que eu fazia, uh, eu fazia freelance. Então eu trabalhava durante o dia e fazia freelance de noite e à medida que eu fui começando a fazer mais dinheiro como freelancer de noite do que trabalhando durante o dia eu pude pedir demissão do meu trabalho e virar freelancer de, de ilustração de games full time então foi levou levou três, três anos e um pouquinho para eu fazer essa transição então o que eu posso recomendar para você é isso sabe continua com o trabalho continua com o ganha pão é vai fazer o, o vai fazendo, pegando frila, vai fazendo trabalho, estabelecendo uma carteira de clientes por fora, até você tá ganhando pelo menos tanto quanto você ganha durante o seu trabalho durante o dia, nos frilas à noite saca, e aí você vai ter uma condição melhor de trocar, mas pelo menos foi assim que eu fiz, sabe, esse foi meu plano hum. uh, não sei se já responderam se sim, desculpe. Uh, acha que tem um problema para nós, artistas no Safe Work, deixar tudo num lugar só? Claro, não botando os mais hardcore no Art Station, por exemplo, mas deixar for work, for no safe work, tudo num lugar só? Olha, depende. Depende de quanto você não quiser ser associado. <laughs> Eu vou citar um exemplo absolutamente horrível, mas que infelizmente é relevante pra gente aqui. Vocês ficaram sabendo da treta que teve com o ator da turma da Mônica, que descobriram que ele tava envolvido num fetiche pesado aí? E ele eu não fez. Você ficou sabendo? Eu tava <laughs> comendo cocô. Porque é, sabia? exato. É, era um fetiche pesado meio bizarro aí. E ele não fez o trabalho de separar a conta de fetiche da conta de ator dele. E aí descobriram. E aí, aí deu ruim pra cacete. Entendeu? Ele tava dando like em sketch. Ele tava. Caralho, cara, que amador. Foi, foi muito amador da parte dele. Foi muito amador, saca? Então, o que eu recomendo para você é manter essas. Principalmente se você lida com arte de fetiche, tá? É, mantenha essas coisas separadas, porque fetiche tem uma reação pública muito forte, saca? Nem precisa ser os fetiche tão pesado quanto desse cara, não. Pode ser umas coisas bem mais light e mesmo assim vai dar vai dar reação, vai dar, sabe a gente tá num momento extremamente sexo, então é, é mantém as coisas separadinhas que eu acho que se você tiver chance de pegar trabalho como safe for work e descobrirem que você faz not safe for work de fetiche vai dar, vai dar problema então, cuidado, é, basicamente é isso não mistura, não, não cruza os streams né Uh, Oi, Sula, tudo bem? Como estão os gatinhos? Não é bem uma pergunta, mas um pedido. Você poderia contar pra gente quando e o que você acha que fez você ficar conhecida como uma das principais personalidades Eita. da arte brasileira? Eu, eu te conheci por uma amiga que fez sua mentoria, mas sei que o pessoal veio de muitos lugares diferentes. Nossa, eu galera, que pergunta complicada! É tipo. Eu não me vejo como uma grande personalidade da ilustração brasileira, sabe? Eu sou só a Sula. <laughs> Tô aqui fazendo um stream armengado pra gente responder umas perguntas para abrir espaço pro pessoal, sabe? Então, é, eu, eu, eu fico muito feliz que vocês me veem desse jeito, mas eu não tenho a menor ideia de quando isso aconteceu, se aconteceu, saca? <laughs> é, no geral, é, é um, a, se você perguntar pra mim... Eu sou a Sula, eu trabalho com Hearthstone Eu acho que muito do, do reconhecimento Vem dessa coisa de eu trabalhar para fora Sabe? E de eu usar muita mídia social Eu sou, eu sou, eu sou bem viciadinha em Twitter, saca? <laughs> Mas só isso Eu gosto muito de responder O pessoal clicando pelo sub <laughs> Eu gosto muito do, do Eu gosto muito do um, Interagir em mídia social Eu sempre gostei, gostei bastante nossa, obrigado pelo sub. meu Deus, foi GIFTs! Ah! Foi gift. <laughs> obrigado, obrigado pelos gift subs! Nossa, obrigada! Muito Tula bom! Ven vendo ah. de fora, eu acho que é um misto de tipo, tu ser um artista foda e a tua personalidade ser muito gostável. Ah, obrigado! É <laughs> obrigado! É, é eu sou, No meu ponto de vista, eu tava só passando muito tempo no Twitter. <laughs> É, é que teve uma mistura assim, ó. Pra, pra amarrar com a historinha, né? O que aconteceu comigo foi que quando eu comecei, teve alguns artistas muito bons que me ajudaram. Que se dispuseram o tempo de, de responder minhas perguntas e me dar feedback, sabe? E eu sinto falta. Eu sentia falta de ter uma figura dessa no, no âmbito brasileiro, sabe? Então foi muito interessante que começaram. Começou a aparecer. Algumas figuras que estavam que cuidando desse, desse aspecto. O Mike faz as streams no final do ano. O Marco tá fazendo as streams dele com frequência. A gente tem pessoas que nem a Mickey. A gente tem uh, o Pituba, sabe? A gente tem uma galera que tá começando a fomentar mesmo é, é, essa coisa da comunidade de arte brasileira. E eu quis fazer parte disso. <laughs> foi massa. Conheci já bastante gente desde que eu comecei a mexer com isso, foi tem sido bem legal. Ainda não sei mexer no stream de verdade, ainda tô 100% rei hey, Fellow Kids mexendo no Twitch, saca? <laughs> Desculpa. Mas é verdade! Você sabe que é! é verdade. <laughs> Triste que é verdade. Uh -huh. uh, sua, você acha que com anos de estudo e dedicação é possível chegar no nível Juan de A ou do HGAR? Amo olha. os estilos deles e acho que eles têm os fundamentos mais absurdos que já vi. Manda um abraço pra ela, por mim, Lau. Adeio. <laughs> Obrigado! É, olha, eu, eu espero que sim, porque eu também quero chegar lá. <laughs> o Huang e o HGJ são absolutamente fantásticos. Eu adoro o trabalho deles. Eu não sei se eles são exatamente o jeito que eu quero que pintar, mas eles estão no meu influence map há muito tempo. Tem muita coisa do trabalho deles que eu queria trazer pro meu. Então, para mim faz sentido acreditar que, se eu continuar praticando, continuar fazendo meu gesto e minhas pinturinhas aqui, eu vou chegar lá um dia, viu? <laughs> Porque eu também quero pintar daquele jeito. Esses caras são muito absurdos. Uh, Sula. Eu tô montando o meu primeiro portfólio e tô super perdida ainda. Você acha interessante se basear em alguns projetos de outras pessoas para poder fazer alguns dos projetos do meu portfólio? Olha, eu não sei se basear os projetos em si, mas com certeza pegar a estrutura da apresentação. Sabe? Você vê que tipo de coisa usaram para apresentar o projeto e como é que você pode trazer isso pro seu, pro seu portfólio. Mas pegar o projeto em si talvez não seja o ideal. Se eu entendi direito a pergunta, sabe? Mas pegar a estrutura. Faz, faz sentido? Tipo, não, não faz a mesma coisa que eles fizeram. Faz do mesmo jeito que eles fizeram. Saca? Tipo, se você tiver um, um, um projeto da pessoa fez quatro casinhas do personagem, não faça quatro casinhas também. Faz quatro coisas que você acha que também vai servir bem pro portfólio. Saca? É mais é mais nessa pegada. É, mas pegar a estrutura, pegar o jeito como apresentam um o portfólio, vai fundo. É, é assim mesmo que a gente faz. Inclusive, deixa eu aproveitar. e é, é, tá com o portfólio da, da Sanrog aí? Hum... É, Pode bora fazer. bora linkar porque eu ainda acho que o portfólio dela é um portfólio vasto, é um portfólio bem diversificado e ele tem apresentação fantástica. Como a Sanhogue, ela é diretora de arte também, eu acredito que tá num, num jeito muito bom para os diretores de arte consumirem. Então, dá uma olhadinha no portfólio dela que é que é uma boa, sabe? Tá no chat o portfólio dela, pessoal. Muito obrigada. Ah, Sula, boa noite. Para quem é iniciante em game art, você tem algum conselho sobre como pensar no portfólio para atuar na área? Tá aí, né? É, é essa última então, pergunta. A pergunta. Exato. Oh. Dá uma olhada no que tem no portfólio dos outros, copia a estrutura e bora fazer portfólio. Alguma hora teremos a chance de ver gente bonita de Guilty Gear* desenhados pela mestra Sula. Ah, meu Deus do céu, cara! Eu não eu, eu não conheço tanto assim de Guilty Gear. Eu amo a trilha sonora de paixão. Eu acho que eu devo ter todas as trilhas sonoras. Eu acho fantástico. Mas eu não conheço muito dos personagens, apesar de achar o gráfico lindo. É Guilty Gear, aquele Guilty Gear, aquele 3 dzão que, que faz de anime, aquele negócio é muito perfeito. Foi eles que inventaram o cell shading que funcionava com 3D, né? É um negócio absurdo. É, mas eu não conheço tanto assim dos personagens. Então vou ficar devendo. Mas eu fanguei ela pra, pra série bem hard. De verdade. Chateou daqui a pouco. Vou deixar vocês de castigo. Vocês estão muito perguntadeiros hoje. <laughs> Brasil. Sula, qual pincel você usa para fazer a textura de borracha? Você lembra qual você usou na roda do cartizinho da Negra Luna? Ah... É... Provavelmente não foi nenhum tipo de pincel especial, não. Uh, como vocês vão pegar meus pacotes de pincéis? Tem, tem alguns pincéis do Kyle que não estão no pacote porque eles são do pacote da Adobe. Mas procura lá no negócio do, do Kyle, uh, no Ultimate Pack dele, tem um, tem um pincel chamado é, Fat Fan Sponge. Esse aqui, ó. Esse aqui provavelmente foi um dos pincéis que eu usei lá. Esse pincel é uma delícia de usar. E o outro que tá no meu pacote de, de, de asteriscos é esse aqui, ó. E esse aqui. Ele não tem nome, porque nomear pincel, né? Mas ele faz essa texturinha aqui, ó. Que também é outra textura que eu uso muito. Com certeza foi um desses dois. Com certeza, biluta. Porra, não sabe nem escrever, coitadinha, desculpa, gente. Agora não. <laughs> Um dia eu vou acertar os comandos. Pronto, os brushes, o link dos tá... <laughs> tá que pariu, hein? Escrever é difícil, é por isso que a gente desenha. caca humor pois e é, piadas. Então. Uhum. Ah, Jesus. Uh, Sula quero começar a finalizar minhas ilustrações sem line art. Tem alguma dica para começar? Temos uma live inteira sobre isso. Oh, Se é. quiser dar uma olhada, a gente tem lá os segredos começando a pintar sem linha, sem medo. Pode dar uma olhada naquela live que a gente falou a respeito disso bastante. Tá lá nos YouTube. Tá o link do YouTube no chat. Obrigada! Uhul. Sula, já que estamos nos termos em inglês, foda que essa mensagem foi mandada há muito tempo. <laughs> Pode falar um pouco sobre line weight? Tenho muita dificuldade em fazer line art com um bom equilíbrio de linhas. Posso falar um pouco sobre line weight? Deixa eu salvar o link aqui para a gente não perder progresso de novo. É, line weight. Line weight é peso de linha. É... Tá tá dando retorno de novo, Z. <laughs> é, peso de linha. Como é que isso aqui vai funcionar? A gente tem linha normal. Deixa eu botar o. Deixa eu fazer o setup para vocês aqui rapidinho. Espera aí. Aqui, linha normal. E a gente pode fazer a mesma linha. Fazendo variação de quão grossa essa linha é, tá vendo? Um, isso aqui, esse tipo de variação, ele enriquece o desenho. O problema é que não existe uma regra clara para você fazer esse tipo de, de, de trabalho, de line weight, sabe? Tem gente que faz baseado em sombra e luz, tem gente que faz baseado na direção da iluminação. Tem gente que faz baseado em, em áreas. Então, por exemplo, as coisas que estão mais no fundo têm o um contorno mais fino, as coisas que estão mais na frente têm o um contorno mais grosso. Mas o importante mesmo é variar a espessura de linha. Então, se você vai desenhar. Deixa eu. Deixa eu fazer o desenho básico aqui para gente brincar com isso aqui. Como ser artista de verdade. Agora com Sulamon. É só desenhar uma maçã. Ahá. É, e aí, como é que você vai. Um dos jeitos de fazer a Line noite. Obrigado. Obrigado pelos dias. É, um dos jeitos de fazer a live noite. só. A gente vai vir aqui e a luz está aqui desse lado. Então eu vou pegar nos lados que tem sombra e vou vir aqui e vou reforçar essas linhas. ó no lado que tem sombra mesmo. Ó. Isso aqui vai dar uma outra um outro dimensão e interesse no desenho. Uhum. Ó. Olha a diferença que dá. Então, o que eu recomendo, tá? Faça muita arte final. Vem aqui e começa a testar. Vê o tipo de arte final que você mais curte. Tem um cara, tem um, um distinto senhor, que fez a arte do Persona 5, chamado uh, Soedima. Que esse cara, ele faz peso de linha de uma forma que eu acho espetacular. Ele lida com, com áreas de preto muito, muito bem, sabe? Ele coloca uns áreas de preto enorme no desenho e o desenho continua leve, sabe? Eu acho, eu acho fantástico. Então deixa eu, deixa eu mostrar aqui rapidinho. Olha só esse tipo de peso de linha aqui, ó. Olha que trabalho fantástico que ele faz. Então se vocês quiserem dar uma olhada, quiser pegar gente para estudar, o Suedima ele faz peso de linha muito muito bem. Tem mais algumas outras pessoas. Tem o um Andriu Mar, tem o um Sérgio Top, tem é, é, isso aqui é meu influence map, by the way. É, Joe Madureira sabe ó oh, que eu também adoro o trabalho de, de de eu acho o trabalho dele muito massa então é uma questão de você encontrar uh, o tipo de de, uh, de linguagem visual que você curte e tentar fazer arte final até até a coisa começar a clicar a arte final precisa de prática a arte final precisa fazer bastante então tenta fazer arte final todo dia sem medo bora experimentar os tem até começar a dar certo certo nós Deixa eu fechar isso aqui. Pera aí, que eu tô fazendo bagunça. Nós. Voltemos. Onde eu estava? O que estava acontecendo? Ai, meu Deus. Estava salvando o Zelda. Estava salvando o Zelda. Tá salvo. Uh, Sula. Entre Twitter, Threads, Mastodon, Blue Sky, qual você está preferindo? <laughs> eu tô preferindo dormir. <laughs> Sinceramente? Não, tá, eu acho que tá, tá com tanta rede social que tá me dando um pouco de burnout de lidar com tudo isso. Eu não tenho uma favorita no momento. é não mentira, vai, eu tenho gostado bastante do Blue Sky. O Blue Sky tá bem chill no momento, ele tá bem tranquilão porque tá com pouca gente lá. Então, é, eu tenho gostado do Blue Sky, mas eu não vou dizer para você que é minha favorita. É só que eu tenho passado mais tempo aí, sabe? Mas tá difícil, e eu acho que a gente tá bem próximo num burnout de rede social com essa quantidade absurda de, de rede social para escolher, sabe? É... Eu vou continuar alimentando as redes sociais, mas não sei se vou conseguir continuar respondendo a galera em todas, porque tá difícil. É, honestamente. Tá virando uhum. trabalho de tempo integral, assim. Uhum, eu não tenho nem mais saco. Não tô em Blue Sky, não tô em nada. Que eu já estava já. Pois é. Hum, estou lá. Coloquei uma meta que final do ano tenho que trabalhar com desenho, mas não estou conseguindo ajustar meus horários de desenho com meus afazeres de casa, além de não estar conseguindo tomar meus remédios direito. Dito isso, tá me causando ansiedade, o final do ano tá chegando e não tô tendo o resultado que quero. Tem alguma dica de como desacelerar as coisas e conciliar desenho com outros a fazeres? Olha. Um, primeiro deixa eu sugerir: a gente fez uma live chamada Cronograma de Estudos, que a gente discutiu algumas dessas estratégias, tá? Então talvez valha a pena dar uma olhadinha nessa live se você não viu ela ainda. Segunda coisa, é, talvez estar trabalhando com desenho. Seja um objetivo que não depende só de você. Ele depende de uma pessoa te contratar. Talvez valha a pena você rever esse objetivo para estar com um portfólio pronto. Estar com o um portfólio que você pode mandar para os clientes sem medo, sabe? Que aí é um objetivo que depende só de você, não vai depender dos outros. Vai causar um pouco menos de ansiedade. E a outra coisa é a gente começar a fazer um pouquinho por dia. Eu sou muito partidária do pouquinho por dia, sabe? É... Se você começar fazendo é, um pouquinho, 20 minutinhos por dia, e se liberando para fazer outras coisas, é, você vai começar a, a, a. Vai começar a ficar mais fácil de manter isso. De manter a, a regularidade, de manter o tempo. E tem que tomar os remédios. Não pode, principalmente se o remédio tiver horário, coloca os alarmes no, no celular. E assim que o alarme tocar, seja religioso com isso. Assim que o alarme tocar para tudo, vai tomar um remédio. É, é importante. Ajuda demais. Então mantenha os remédios em dia. E é a mesma coisa com o desenho, sabe? Mantenha. A gente tem que dar uma forçadinha na disciplina para ter certeza que que vai acontecer a. a que o, o, o desenho, que a prática vai acontecer. Senão a gente acaba deixando para depois, deixando para depois, e aí é amanhã. E aí a gente passou mais um dia sem fazer. Então. É, é manter um pouco essa coisa do não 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 tem que fazer agora e tem que fazer agora e vamos, vamos pegar e vamos fazer sabe é, no meu na minha experiência para mim eu tenho, eu tenho dois tipos de tarefas eu tenho as tarefas que eu, quando eu começo eu não consigo parar e eu tenho as tarefas que é, é, eu tenho dificuldade de começar mas se eu precisar parar eu paro normal quando eu comecei quando eu comecei a fazer terapia né eu tinha muito problema em parar de trabalhar então eu sabia que quando eu começasse a trabalhar, acabou. Eu vou trabalhar até a hora de dormir. Então o que, que eu fazia? Eu deixava a coisa do trabalho para ser a última coisa que eu fazia durante o dia. Então eu jogava videogame antes, por exemplo. Porque jogar videogame eu conseguia parar. Então eu fazia duas horas de jogo, parava, almoçava e ia trabalhar. E aí trabalhava até o, até o final do dia. Sacou? Então, dá uma olhada, quais são as coisas que te atrapalham, quais são as coisas que quando você começa a fazer, você tem dificuldade de parar. Deixa essas coisas por último. E aí, quando você for fazer uh, a parte do desenho, você tá liberado. Tipo, hoje eu, vou, hoje eu tenho que estudar, hoje eu vou ter que fazer gesto, por exemplo. Começa fazendo gesto e assim que você terminar o gesto, já tá liberado porque você já fez a sua obrigação do dia. E isso vai te ajudar a manter a rotina do desenho, sabe? Faz, faz sentido tudo isso? sair uma tangente louca aí, espero que tenha feito sentido. <laughs> acho que faz tá assim uh, Acho muito engraçado quando te chamam de diva. Diva, <laughs> tem algum vídeo seu dando dicas de como fazer pintura de rio, mar, riacho, etc? Ah, putz, no máximo tem aquele de controle de edges, que a gente pintou, pintou montanha e pintou, pintou nuvem, né? Eu acho assim. que é o que chega mais próximo de pintar esse tipo de coisa. A gente pode fazer um vídeo depois sobre isso, com certeza. Pintando água. Ano que vem depois desses. Para, Parazi! Eu estou tentando dar conta das coisas. <laughs> é nós. #hashtag Sofrendo <laughs> Boa noite. Eu tenho uma dificuldade há muito tempo em relação a trabalhar com desenho. Eu fui aprendiz de tatuagem dos 14 aos 18 anos, entre parênteses, ano passado, mas acabei largando por sentir que não era para mim. Uhum. Desenhar é algo que eu gosto muito e ando me dedicando cada vez mais. Você me ajuda demais com isso. Eu acho muito fofo isso. Mas eu não sei realmente em como trabalhar profissionalmente com isso. Tem muitas opções, como concept, etc. Mas ao mesmo tempo, eu sei que existem e eu não sei exatamente o que. É, é vai, vai ser difícil você encontrar uma listagem de, de posições que você pode, é, é, que você pode atuar em, é, em arte, porque cada estúdio meio que separa isso de um jeito diferente. A gente tem as profissões, a gente tem as posições são um pouco mais claras, tipo concept ilustrador. Mas tem umas posições que elas são um pouco mais nebulosas, tipo artista 2D. Artista 2D faz um pouco de tudo, sabe? Você é pra pintar, é pra fazer 2D, você, artista 2D resolve, sabe? E isso depende muito do estúdio para onde você trabalha. Então, o que eu recomendo é você dar uma olhada nas suas inspirações, ver o tipo de coisa que esse pessoal trabalha e dar uma olhada como que você se encaixa. E como você tá fazendo o portfólio agora, é uma das coisas que vale a pena já dar uma uma, uma sondada é tentar fazer coisas diferentes. Tenta fazer um projeto pessoal de concept. Tenta fazer um projeto pessoal de ilustração. Ver qual dos dois você curte mais, sabe? Porque isso vai te ajudar a direcionar que tipo de coisa que você vai procurar lá na frente. E isso aí não tem como você descobrir se você gosta ou não de fazer até você tentar fazer, sabe? Até você realmente tentar produzir portfólio. Isso é um divisor de águas para muita gente. Eu já vi muita gente que jurava que ia ser concept quando sentou para produzir concept mesmo, não, não deu certo, virou ilustrador. E vice-versa, sabe? Gente que achava que era ilustrador e tipo, não, Sula, meu negócio é concept e não, não vai rolar, sabe? E a gente só descobriu isso testando. Só descobriu isso tentando produzir. Então eu super recomendo você pegar e fazer uns projetos pessoais em que você testa é, é, produzir esse tipo de coisa para você descobrir onde que você vai atuar mais tranquilamente, certo? Very bueno. Um... Sula, comecei a estudar recentemente. Gosto muito de fazer arte estilizada. Eu estaria começando errado se estudasse mais artes estilizadas ao invés de estudar realismo? Olha, é, primeiro, não precisa chamar o negócio de realismo. A gente vai chamar o negócio de acadêmico. É, segundo, Existe um balanço fino que dá pra gente fazer, que é manter o interesse no que a gente tá produzindo enquanto a gente tá estudando. Então, é, se você não tem interesse tanto em arte realista, você pegar e voltar todos os seus estudos para esse estilão mais acadêmico, mais realista, com certeza dá um tiro no pé, porque vai pegar tudo que você está se divertindo com e tirar do seu, tirar do seu menu de alimentação básico, sabe? Então, o que eu recomendo é dar uma balanceada pega algumas coisas um pouco mais um pouco mais é, é, acadêmicas um pouco mais realistas para a gente tentar mas não precisa abrir mão das coisas das coisas estilizadas é, tem algumas coisas tem alguns estudos que todo mundo precisa fazer sabe as pinturinhas de observação para aprender sobre luz Umas, uns estudinhos de filme para aprender composição de cor. Os estudos de filme são interessantes porque eles não precisam ser feitos em estilo realista. Ele pode ser feito no seu estilo, sabe? Mas é, você vai pegar toda a questão do uso de cor e composição fazendo os estudos de filme/barra animação, sabe? Então tem esses estudos que a gente faz que eles são mais genéricos, que todo mundo se beneficia de. Então é, vale a pena pensar nisso. Como é só um estudo mesmo. Você tá fazendo porque a gente tá aprendendo caligrafia. Não é porque você vai ter que produzir desse estilo, sacou? E não precisa com certeza voltar todos os seus estudos para um estilo que não é o que você quer produzir, porque senão a coisa vai ficar muito chata, muito rápido, sabe? Só dá uma balanceadinha mesmo e vamos embora. Meu Deus! <laughs> que foi? <Pergunta>. Muito <laughs> Ah... Lá. Sei que não é seu estilo de arte, mas você tem algum livro ou curso sobre pixel art? Muito obrigado, desde já. Putz, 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 putz. É... Tem, tem uma sequência de tutoriais de pixel art do Pedro. Como é que é o nome dele? Ai meu Deus tem uma página inteira de, de, de tutoriais de pixel art que é fantástica. Eu não vou conseguir lembrar o nome da pessoa que fez. Se alguém aí no chat conhecer, por favor, me link. É, foi um brasileiro que fez, e ela é fantástica. Ele explica todos os princípios de pixel art e são, é, é, são os gifs que você salva e eles são os tutoriais, saca? É o artista de Celeste, é ele mesmo. Então, se vocês souberem, por favor, link, porque é, é aquilo que eu conheço aquilo ali, se eu preciso fazer pixel art, aquilo ali é minha bíblia. Sabe? Aquele aquela a, a, é fantástico, aquela é uma referência fantástica. O blog do mini boss, exatamente. Se você jogar mini boss pixel art, você acha. Perfeito. Muito Obrigada, Obrigada, chat. lá. quem não tem Photoshop, qual outro programa você recomenda? Clip Studio. Olha só, eu Clip Studio é outro programa que eu conheço, que eu sei que é muito bom, tá? É, Clip Studio é muito bom. O pessoal tem falado muito do Mad Bang Paint. Uh, eu não usei pessoalmente ainda. Obrigado, obrigado pelo sub. <laughs> eu não usei pessoalmente o Mad Bang ainda. Então eu não tenho como recomendar por causa disso, mas eu sei que ele tá super popular. Mas o que eu posso eu recomendar sei. que eu já usei é o, é o Clip Studio. E o Crita é de graça. E o Crita é de graça. Crita também é outro fantástico. Hum... Sula Sabe como encaixar melhor o personagem com o fundo? Às vezes, em meus desenhos, fica bem desconexo, não sei ajeitar. É, isso normalmente acontece porque você tá pintando os dois separados um do outro. Tenta pintar os dois ao mesmo tempo. Pinta um pouco do fundo, pinta um pouco do personagem, pinta um pouco do personagem, pinta um pouco do fundo. Tenta pintar os dois ao mesmo tempo, que vai ajudar a dar uma unificada no, no, no feeling do negócio. Ah. Um... Tenta usar os mesmos pincéis pra fazer as duas coisas também. Também vai ajudar. Se você usou uma texturinha no fundo, usa a texturinha no personagem também, sabe? Esse tipo de coisa. Mas, no Eu... geral, pinta como uma cena inteira e não como duas coisas separadas. Às Oi. vezes é um estilo também, né? Tipo a de Jamila. Sim. Que faz, faz o seu shade um... em cima do, do cenário pintado. Fica massa. Coisinha uma... meio deeply, né? Isso. Gente, se vocês querem que a pergunta venha pra fila, botem a tag da pergunta no início. Senão eu vou achar que a pergunta é pro chat, não pra mim. Sula, você acha que dá certo postar sketch do sketchbook mesmo no Artstation como uma pasta separada? Ou é melhor deixar para o Twitter e Instagram? Não, pode, pode postar. Pode fazer uns posts de sketchbook e deixar organizadinho lá, que fica show de bola. É, não precisa deixar só pro Twitter e Instagram, não. O pessoal gosta de ver sketch no, no, no Artstation também. Então, se você acha que vai adicionar, pode colocar sem medo. Eu sou muito grata, na verdade, pro pessoal que posta sketch no, no Artstation, porque é muito mais fácil de achar do que no Twitter. Hum, Sula, boa noite. Como estudar com livros? Tenho uns livros de anatomia guardados, mas tenho muita dificuldade de estudar em conjunto com os livros. Olha, confissão. Anatomia foi a uma coisa que eu não consegui estudar com o livro. Eu tentei, tentei real, mas simplesmente não clicou para mim. Anatomia eu precisei de vídeo. Eu precisei de alguém pegar e me explicar um negócio para o um negócio realmente funcionar. Não sei se vai ser o mesmo caso para você, mas às vezes é melhor dar uma olhada se o vídeo vai te ajudar. Dá uma olhada se a explicação em, em, em vídeo, sabe? Vai ajudar a destravar. Porque de resto, estudar com livro é aquele mesmo roteirinho que o pessoal já faz. Marca a página, estuda, vai estudando por conta. Se tiver exercício sugerido, para pra fazer o exercício na hora que o, que o livro sugere e vai lendo ele aos pouquinhos, sabe? Não tem muito. Não tem muito segredo, não. Mas a anatomia em especial eu só consegui estudar depois que eu assisti vídeo. A anatomia foi, foi muito pro meu cérebrozinho de, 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 de minhoca o cérebro de minhoca. Dá na tua cara. As pessoas mais inteligentes que eu conheço. Que ódio que dá. Obrigado. Mas é isso, não consegui. Acontece. Seu cérebro é tipo um diretório múltiplo, uma grande enciclopédia. Pergunta umas coisas aleatórias, tu sabe. É verdade. Pergunta pra Monique, Monique, sabe também. É. Nossa, mãe, tá. Eu vou me esconder agora. <laughs> Tão bonitinho, aceita assim, <laughs> Oi, Sula. Descobri recentemente seu trabalho, estou adorando seu conteúdo. Você acha melhor começar a usar em preto e branco e vir colorindo no Multiply ou ir direto para a cor? Olha, isso é uma técnica. Essa técnica de colorização ela funciona. Mas ela é, tem seus fortes e tem seus pontos fracos. Tem coisa que é muito mais fácil fazer direto na cor. Tem coisa que vai ser muito mais fácil fazer na colorização. Então eu recomendo você testar os dois jeitos de pintar. Não se limite em só. Porque vai ter coisa que é mais fácil fazer direto na cor. O ideal, dá uma testada mesmo na, na, nos dois, sabe? E, e descobre qual que funciona melhor para qual tipo de coisa. Não é. Não é uma resposta fácil. É, é, colorização é só uma técnica, sabe? Ela é muito massa, resolve um bocado de coisa, mas ela não resolve tudo. Jesus. Sula, sou novo aqui na Twitch. Te acompanho há um tempo no TikTok e recentemente no Twitter. Meu sonho é trabalhar com arte, mas tenho medo pois meu terceiro. Pois meu terceiro ano é ano que vem. Ai, um bebê. <laughs> o terceiro ano é ano que vem e não sei qual curso eu pretendo fazer. Você tem alguma dica de como começar na arte, qual curso seguir? Olha, difícil de dizer. É. Na área de arte, todo mundo fez alguma coisa relacionada à arte. Muita gente já desistiu do curso ou tem uma formação que não usou. Tem uma formação que a gente tem só o diploma, sabe? Um... Eu acho importante ter o diploma porque ele te ajuda com algumas outras coisas. Por exemplo, se você for conseguir uma oportunidade de trabalhar fora do Brasil, arrumar visto de trabalho vai ajudar bastante você ter uma faculdade, saca? Então, eu recomendo você dar uma olhada numa faculdade que pareça próximo o suficiente, que você curta o assunto também, e terminar de fazer a faculdade, sabe? É... Mas, para trabalhar com arte, tudo que você precisa é de um portfólio. Então, à medida que você vai fazendo na faculdade mesmo, já vem trabalhando no seu portfólio e já vem trabalhando na, na sua carteira de clientes, que provavelmente você não vai nem precisar atuar na, na sua área quando você se formar, né, com um pouco de sorte. Uh, Sula, eu tô fazendo umas ilustrações como se fossem cards, mas não para jogar, e sim para colecionar. Você acha que seria um bom portfólio? Sim, com certeza com certeza absoluta é, é colecionáveis calendário é card tarô todos eles dão portfólios muito massa pode fazer sem medo ah, é, boa noite Sula. É tranquila ah, pode falar <laughs> boa noite Sula quando a gente for se candidatar para vagas em estúdios gringos e vem a pergunta, pretensão salarial. É válido pesquisar e colocar o valor de acordo com o salário do país ou estúdio? É com certeza absoluta. Se, principalmente se você vai se mudar, é, você precisa de um, de, um, de um salário que te sustenta lá. Então pesquisa isso e pesquisa muito bem. Tem um site chamado Glassdoor, é porta de vidro em inglês, que ele fala a respeito das posições, das posições dentro dos estúdios e quanto que elas fazem de dinheiro. É, é tipo um site para você dar review anônimo no seu empregador, sabe? Então esse é um dos lugares bons para você ver quanto é que o pessoal tá tirando de salário, sabe? Para não ficar muito abaixo da dos seus futuros colegas. Mas com certeza pesquise. Não, não, não coloque a pretensão salarial brasileira pra uma vaga lá de fora, não. Uh, Talvez seja muito específico. Mas sinto que minha carreira estagnou. Minha arte evolui, mas os trabalhos não. Talvez eu não saiba me vender. Talvez. Talvez tenha falhas enormes no portfólio. Quem sabe? Mas não sei o que fazer. Olha, é solidariedade. Eu tô me sentindo no momento meio assim também. Eu tô me sentindo que, que os trabalhos deram uma estagnada, sabe? E o que eu tô fazendo é investindo no portfólio. É o que eu posso fazer, sabe? então uh, investir no portfólio dá mais um gás prospectar cliente novo. O importante é a gente não estagnar sabe um, isso é uma coisa que tem me dado muita agonia, essa sensação de que eu estou estagnada na carreira mas uh, eu tenho investido em outras áreas como por exemplo, eu tenho investido em educação né que é o que eu estou fazendo aqui no stream então uh, sempre sempre continuar investindo na gente mesmo de outros jeitos sabe é, então mesmo que eu não esteja fazendo progresso claro na, na, área, na, na área de atuação principal eu estou fazendo progresso em outras áreas isso ajuda bastante a aliviar essa ansiedade então bora continuar praticando bora continuar investindo na gente mesmo sabe é, outra coisa que eu estou fazendo é aprendendo arte tradicional eu não tenho a menor ideia do que que essa arte tradicional vai me ajudar nem para onde que ela vai levar mas eu espero Assim como tudo que eu investi em arte, eu sempre tentei fazer o melhor possível e via e lidava com as consequências. Então vamos ver para onde que esse lance de pintar com óleo vai me levar daqui para frente, sabe? É, é só pintando para descobrir. Então vamos continuar investindo e vamos deixar as consequências desses, desse investimento que a gente faz aparecer, sabe? Essa sensação que a gente está estagnada é foda. Talvez explorar novos nichos também. Pode ser. É, é investir na gente mesmo, né? Pois é. Sei lá, eu achei trampo num nicho que eu já não imaginava trabalhar e tô adorando. Pois é, conte pra nós, ir? Ah, umas escritoras, assim, tá, umas escritoras de contos eróticos <laughs> me acharam. Hum. E na real eu tô me divertindo pra caramba fazendo a arte dos livros delas. E, eu, e não era o que eu procurava, tá ligado? Eu queria trabalhar com game. Perfeito. Deu tudo certo, tô aí desenhando. Deu tudo certo, pois é. Não tá faltando aí, trabalho. Não tá? Tá mó bom? <laughs> a quem viu meu Insta e as putarias no Insta. <laughs> é nóis. Uh, Sula, estou com muita dificuldade de fazer a escala de cinza e as ferramentas para fazer. Consigo fazer o muito bem, mas estou um pouco perdido nessa parte. Tem que fazer mais. Faz com referência. Faz pintura de observação. Bota a foto do lado, pinta igual. Bota os objetos do lado do computador, pinta o que você tá vendo. É, é um pouquinho de falta de domínio da ferramenta, sabe? Aquela coisa do uh, uh, fazer o sombreado é diferente de fazer a linha. Então você tem que aprender a fazer o sombreado. Mas nesse momento, nesse iníciozinho, insiste, insiste até começar a dar certo. Não tenha medo. Bora desenhar de referência. Bora pintar de referência. Tenho que fazer outra live de feedback em breve. para começar a ajudar o pessoal com esses, com esses feedbacks mais diretos também. Hum, Sula, comecei a estudar arte, Valorant. Tem alguma dica para fazer pintura naquele estilo? É. Olha, não tenho nenhuma dica específica, exceto pelo fato que tem os vídeos completos do pessoal fazendo esse tipo de arte no, no YouTube. Assiste aqueles vídeos religiosamente, dá uma seguida no, no processo deles, sabe? É, é muito bom a gente ter esse tipo de coisa disponível quando eu comecei eu não podia nem sonhar ter vídeo da galera trabalhando então é muito massa que tem vídeo das artes oficiais sendo feitas saca dá uma olhadinha nesses vídeos que eles são muito bons dá uma se você não sabe disso procure e procure no YouTube que você encontra Postei um Artstation com um processo de valor a gente compartilharam hoje no geral da Live perfeito tá no chat uh, Sula, muito boa obrigada. noite tem dicas para melhorar o design de roupas para os personagens fantasia? Sempre travo nessa parte e sinto que não consigo usar as referências para criar algo bonito. Parece que está sempre brega ou destoante com o universo que o personagem pertence. É. Tem, um, tem um, uma cultura lá fora que o pessoal faz feira da renascença. E o pessoal vai nessas feiras, todas vestido a caráter. Então, dá uma olhada, vai no Pinterest e procura por Renaissance Fair. É Feira da Renascença, né? Em inglês. Que você vai achar um monte de roupa interessante, um monte de, de referência do pessoal vestido pra fantasia medieval. Você vai achar muita coisa massa. Então, dá uma olhada, ver se essa referência ajuda, sabe? Porque, às vezes, montar o um negócio do, do zero é complicado mesmo. Mas essas Renaissance Fair são massa. Talvez procurar cosplay também. Cosplay, sim. Cosplay é encontrar as, as roupas, né? Tem que tem que ver a estética que você tá procurando. O lance da Renaissance esfera é que ela é meio neutro porque ele é mais real, né? Porque cosplay você vai achar muito nas estéticas dos próprios jogos. A gente pode procurar cosplay de FF14, por exemplo. É, cosplay de Dragon Age. Sim, mas aí tem os exageros específicos, né? É, exato. É, talvez uns cosplay de D&D, de Critical Cos Role, Critical Role sim, enfim. Bora pesquisar. Sula, Sula tenho usado os default brushes do Photoshop para dar render, mas o resultado está ficando muito muddy. Tenho experimentado outros brushes, mas começo a achar que o problema é meu. Alguma dica, bem? É, olha, o resultado muddy ele vem provavelmente porque você está trabalhando muito na mesma área. Tá? As, as áreas. O, o Mud. Ah! Obrigado pelo sub! <laughs> o Mud, ele acontece na arte tradicional porque você coloca tinta e aí você continua mexendo na área e aí a tinta que não era para misturar mistura uma com a outra. E ela acaba virando lama. Acaba virando um, um, um cinza que não era o que você esperava. É, se você tá tendo esse problema, uh, você provavelmente tá trabalhando demais nas áreas que você tá. Que você tá pintando. Então. Faz a pincelada, deixa ela lá. Para de cutucar o trem. Deixa uma pincelada marcada. É, tenta ir mais direto ao ponto. Tenta fazer uns estudos com um timer específico. É, um dos estudos que eu gosto de passar para o pessoal é fazer estudo de filme em até duas horas. Pega um screenshot de filme bota do lado e tenta copiar. Se dá duas horas. E aí tenta ir bem direto ao ponto. Que você vai começar a ver que vai começar. Vai começar a ficar mais. Direto o resultado vai começar a ficar mais claro as pinceladas que você tá procurando. Vai ficar menos muddy, sabe? Vamos fazer um overlayzinho safado aqui. Já faz muito tempo já e eu não coloquei overlay nenhum, tá me dando agonia. Vamos. Uh, Sula, você acha o Behance uma boa plat plataforma para quem trabalha com animação e ilustração? Sim. O Behance é uma plataforma muito boa. É, ele é mais popular entre o pessoal do editorial e publicidade, tá? Mas ele é uma plataforma muito boa. Pode investir nele sem medo nenhum. Pode investir nele sem medo nenhum. Hum, boa noite, Sula. Vale a pena mostrar várias aplicações de mockups de um projeto de portfólio tipo uma arte em capa de livro quebra-cabeça ou arte para caneca? Ah, se você estiver mexendo com uma coisa um pouquinho mais publicidade, sim. Se for ilustração para game, não necessariamente. Ilustração para game, a mocap que você faz é jogo mesmo, sabe? Então é... é... Tem que ver aonde... A... Que tipo de arte que você está fazendo e como que se aplica. Que tipo de arte que você está tentando vender. O, o seu portfólio, ele é um menu de serviços oferecidos. Você tem que ver se o serviço que você está oferecendo é relevante para o público que você quer atrair. Faz sentido isso? Então, é se sim. você quer, quer atrair o público que vai consumir esse tipo de produto, vale a pena colocar esse tipo de produto. Se não, não. Né? Hum... Ah, então ver se você fez uma arte por uma capa de livro, botar numa capa de capa de livro. Vai saber. É, isso, isso vai, isso aí vale a pena. De novo, você tá vendendo a capa de livro, é isso mesmo, sabe? E se você vai vender a arte da caneca, vale a pena colocar na caneca. Só não é o ideal para arte de jogo. Não adianta pegar uma arte que era para ser um splash e colocar ela na caneca. É disso que eu tô é, falando. É, não faz muito sentido fazer tipo um mockup do notebook, sei lá, do um monitor. É uma coisa meio publicidade mesmo. É uma coisa meio publicidade, pois é. Uh, Sula, você já fez gesture em tamanhos maiores que A3? Já. Por exemplo, um flip chart. Você acha que desenhos grandes iguais a grafiteiro faz soltaria o braço? Sim. Sim, solta. Desenhar grande é uma disciplina muito importante. É, é incrível como é que o pessoal desenha só com pulso, sabe? A gente fica desenhando só com com a mãozinha presa no, no papel, sendo que o movimento fluido ele vem de você usar o braço inteiro. Então, para mim foi uma experiência bem importante fazer fazer uh, gesto no A1, sabe? É só de tentar ocupar o espaço inteiro, eu já ficava patinando, sabe? É, mas no geral, tentar desenhar maior ajuda bastante. O pessoal quando vai desenhando tradicional, o pessoal desenha muito em A5, em pequenininho mesmo, sendo que o ideal é A4 para cima, né? Então, se você não tem essa experiência de desenhar grande, eu super recomendo. Não é que você tenha que abrir mão do pequeno, mas é que vale a pena ter a experiência de desenhar grande para você ver a diferença. Experimentar desenhar com o braço inteiro em vez de desenhar só com um pulso apoiado, sabe? Faz bastante diferença. Uh, boa noite, Sula. Sou um grande fã seu. Estou com uma ressaca artística bem grande e não consigo voltar a desenhar como antes. Alguma dica para isso é um tipo de ressaca, literalmente, mas com pintura. Nossa, é, isso, isso faz todo sentido. Isso não é um princípiozinho de burnout, não? É, é, descrever como ressaca é um sentimento muito <laughs> relatable. É, é, é muito identificável, sabe? Um, eu acho. O que eu faço sempre, quando eu tô com essa sensação, é em vez de me forçar a ser criativa, em vez de forçar a, a ser artista, artistona, vou inventar coisas. Eu sempre parto para os estudos, sabe? Os estudos demandam só a parte motora do negócio, sabe? Tipo, eu só preciso pintar. E ele me dá aquela sensação gostosa de pintar que eu, que eu gosto. Eu, eu gosto do ato de pintar fisicamente, eu gosto do ato de desenhar. Então, quando eu, quando eu tô com, esse, com essa trava, quando eu tô com esse cansaço, esse, esse marasmo mental, o que eu faço é fazer estudo. Por quê? Porque ele vai me dar o feedback positivo de desenhar, de sentar e pintar, sem me dar a obrigação de preciso ser criativa. Então eu acabo tendo o, o feedback positivo, eu lembro de por que eu gosto de fazer isso aqui, e a vontade de desenhar acaba voltando, sabe? Então eu super recomendo, se você tá nesse momento, tenta fazer uns estudos que eu acho que pode funcionar bem sabe? Uh, boa noite, Sula com dois L. Sula, hoje chamaram de ursa. Enfim. <laughs> corretora, às vezes, é sacana. Boa noite, Sula. Tem algum curso que você indica que é completão em fundamentos e conceitos? Eu gostaria de estudar cada passo com um pouco mais de atenção. Sombriloso, anatomia, essas coisas. Alguma dica? Olha, tem os cursos da Revo, que são muito bons. Dá uma olhada, porque a Revo tem fundamento, tem introdução e ilustração. Tem os cursos da ICS. Ah, obrigado pelo sub! <laughs> tem os cursos da ICS, que são muito bons também. O um, que mais? Quem que mais tem dado curso de, de fundamento que é bom? Eu sei que o Hasdra estava dando um curso, acho que era da CG World, que o pessoal estava gostando bastante também, sabe? Um, eu não sei se o Baragato vai dar o curso de fundamento da ilustração de novo. Tem Mas enfim. É, esses são alguns que eu sei que, que valem a pena, sabe? Dá uma olhadinha. Tem... Ah, tem o um curso do Gui, do Guido, Brush Rush. É verdade. Que o pessoal também fala super bem, sabe? O que eu ia dizer é que tem alguns cursos da ICS que estão pausados, né? Sim. Sim. A gente estava falando a respeito da, da fila enorme pro curso do Mike. Mike, volte a fazer curso, Mike. Estou aqui te pressionando publicamente. As pessoas querem fazer seu curso. É um apelo da sociedade. É um apelo da sociedade. É uma necessidade, Mike. Você fez um curso muito bom. Volte para nós. Uh, a próxima pergunta é Sula. Você vai fazer o braço do uhum. link brilhando? É o plano. Daí é isso funcionar. <laughs> é, vamos descobrir em breve. Risada nervosa total. <laughs> Eu quero um pouquinho mais de bremeio nesse negócio. Que horas são? nove e doze. Caraca, tá passando muito rápido. Ah! Pois então. E temos oito... Oito... Nove perguntas. Meu Deus. Vamos lá, é. intensivão. Uhul. Sula. Fui tentar estudar o estilo do Yuan Yuan Wang. Eu não sei se é o Yuan Yuan, se deu um erro, mas foi um bonitinho. Yuan <laughs> Yuan Wang. E percebi que ela usa muito soft brush e mal usa camada de máscara. Eu fui tentar fazer o mesmo processo e o meu desenho acabou ficando muito soft. Alguma dica para fazer hard edges mesmo usando soft brush? É. Varia bastante o tamanho do pincel. É. Eu ia recomendar que em vez de você usar só o soft brush, você achar um brush no meio do caminho. Deixa eu mostrar aqui, ó. Eu tenho o meu aerógrafo, ó. Eu tenho o, o pincel, o aerógrafo, o chamado pincel fofo, né? Eu tenho o pincel padrão. E eu, no meio do caminho, eu tenho esse grafite 6 aqui, ó. Que ele é um pincel um pouquinho mais macio, um pouquinho mais duro. Eu ia falar para você ficar com esse pincel aqui e com esse pincel aqui. Ele vai ajudar nas pinturas macias e ele vai te ajudar a trazer um pouquinho mais de bordadura, sabe? Porque fazer bordadura só com o um pincel macio é, é uma habilidade, viu? Precisa, precisa de prática para isso. Principalmente que se não for usar. Quebrou, Oi? Pinta fofo, tu me quebrou. <laughs> Pintar maciozinho. Pinta fofo. A gente estava discutindo a respeito disso. Tipo, não existe como lutar contra. Eu chamo o pincel macio de aerógrafo, mas a, o nome popular é pincel fofo. Não adianta. É bonitinho, puxa. Pinta fofo lembra o meme, né? Sua? Sim. É, minha parte eu fiz, pintei fofo. <laughs> Sula, vejo algumas artes. Splash de LOL, por exemplo, com fundo sem muito acabamento e outros bem detalhados, mas essas partes acabam sendo desfocadas. Entendo que é pra focar no objeto central, mas essa técnica de deixar algo inacabado tem nome? Poderia falar sobre? Acho que é bem legal. Olha, eu não sei se ela tem um nome específico, não, mas a gente trabalha muito com foco de... a, a, a gente trabalha muito com a, com a ideia de área focal. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa. Cadê, cadê minha vítima favorita? Peraí a gente trabalha muito com área focal, né? Então, o que, que acontece? Se você vem aqui e você é, leva em consideração que a gente tem pontos focais diferentes nessa imagem, um ponto focal com certeza é o rosto, né? Deixa eu ver um... O que que vai aparecer mais aqui? Deixa eu ver se vermelho... o vermelho vai funcionar. É, o outro ponto focal aqui é o detalhezinho da espada. Ó. Então, a gente tem essas áreas aqui que elas... Onde elas se encontram, ó, Aqui nessa região toda, a gente tem mais, mais detalhe na ilustração. Tá vendo? E tudo que estiver saindo aqui fora vai ficar mais desfocado, vai ficar menos. menos. Não precisa ficar menos detalhado. Isso tem a ver com composição. Isso tem a ver com área de foco. É, o Nathan Falks fala muito a respeito disso. O Nathan Falks tem um curso é, sobre composição no esculismo em que ele fala a respeito dessas, dessas é, é, hot zones, né? dessas áreas quentes de, de detalhe, ele explica isso muito bem. Mas basicamente, quanto mais perto da área de, de detalhe, mais render a gente vai fazer. Quanto mais longe, menos render a gente faz. Funciona funciona mais ou menos desse jeito. Não sei se tem um nome específico não, mas eu eu tô ligada nesse nesse fenômeno. Acho que é o ponto focal mesmo. É ponto focal mesmo, né? Hum. Uh, Sula, boa noite. Boa noite. Uh, sou nova aqui. É a minha primeira pergunta. É a minha primeira vez acompanhando a live e te conheci pelo Twitter. Sula, você com certeza já escutou essa pergunta várias vezes. Mas eu sempre achei fascinante desenhos estilizados. Acho muito mais difícil que desenhos acadêmicos. Sim. O que me pega é o estilizar. Queria trabalhar mais com arte como hobby. Você tem alguma dica? É. Copia. Copia os trem tudo. Copia sem medo de ser feliz. Pega a arte que você curte estilizada, bota do lado, tenta fazer igual e presta atenção nas coisas que ficaram diferentes. Presta atenção nas coisas que você faria diferente. Tenta entender a decisão do artista que você está estudando. Então, uh, a gente está tentando fazer uma análise da arte que a gente está tentando replicar. Quando você tiver. Essa análise pronta na sua cabeça, tenta pegar e aplicar ela na sua arte depois. E ver o que acontece. E, então, não tenha medo de copiar, sabe? Uh, principalmente com arte estilizada. Vem de muito estudo, muito. Como que essa arte. Nossa, tem umas artes estilizadas que são brilhantes, elas são elegantes, elas são direto ao ponto. Como que elas conseguem ser tão econômicas e conseguem ser tão elegantes ao mesmo tempo? E eu só vou conseguir essa resposta depois que eu tentar copiar. É, é, depois que eu tentar copiar, eu tenho uma ideia muito melhor do que está que acontecendo. Saca? Então, por aí, não tenha medo de fazer isso tudo. Vai ajudar bastante a entender o que está acontecendo. Acho que aqueles exercícios de exagerar também são interessantes. Os exercícios de fazer a exagero de pose, né? Uhum. Pega é... uma foto exagera ela. Pega uma foto ]brar. e dá é, um exagerado, ele é ele é um exercício massa mesmo. Mas isso vem depois da análise, né? Ah, definitivamente. Pula, você sabe meios de entrar em contato com o pessoal da área da música? Queria conseguir trabalho, gente, que específico. Queria conseguir trabalhos nesse ramo, como ilustrar capas de álbum, pôster de show, merchandising e tal. Ups. Se conhecer algum ilustrador, posso trocar uma ideia sobre isso. Esse aí eu vou ficar te devendo, porque essa aí eu não sei, não. No início da minha carreira, eu até consegui um trabalho através de um, de um, de um contato mútuo. Eu até fiz uma capa de, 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 de banda, sabe? Mas faz muitos anos, e faz muitos anos que eu não mexo com isso. Então, essa aí eu vou ficar te devendo. Mas vale a pena dar uma cutucada. Eu sei que tem uma demanda muito grande por pessoa que posta é, música no YouTube, sabe? Inclusive tem um artista que eu sigo uh, chamado Suicide Ship, que eles, in, eles encomendam bastante arte. Eles inclusive fizeram um trabalho com a Envar agora. E é muito legal ver os conceitos que eles fazem pra banda, sabe? É show de bola. Mas como que entra em contato com essa galera? Não tenho a menor ideia. Eu acho que é muito tipo... A banda gostar da tua arte ou algo do gênero. É. É muito específico. Esse link que eu postei agora, ele fez algumas capas para uma capa de Spotify, né, para um uhum. artista. Eu acho que precisa de agência também, talvez. Será que fazer fanart funciona? Eu acho que não, eu acho que é um rolê meio autoral. É meio autoral, né? Tem, né? Hoje em dia, qualquer coisa pode virar uma capa do Spotify. Exato. A foto de um doce. <laughs> Vamos lá. Sula. Falando de pinceladas mais marcadas. Tenho o estilo animizado, mas recentemente estou amando fazer algo renderizado semi-realista. Quando faço pinceladas mais marcadas, igual aos outros artistas, fico agoniado. Será que estou fazendo errado? É, não, é só falta de hábito mesmo. É, uma discussão que eu tava tendo nas, essa semana na minha comentoria é como que a nossa zona de conforto é realmente mega pequenininha, sabe? Então, um, quando a gente sai da nossa zona de conforto, parece que tiraram o chão debaixo do nosso pé, parece que tudo tá fora de controle. Então é só falta de hábito. Fica tranquilo, porque é muito mais você saindo da sua zona de conforto que qualquer coisa. Pode, pode continuar experimentando sem medo de ser feliz. Bora fazer umas loucuras. Sula, boa noite. Você tem alguma dica para colocar tatuagem em desenho? Sempre que eu coloco, sinto que fica meio chapado. Ah, uh, olha. Quando eu vou fazer tatuagem, eu costumo. Tatuagem no desenho. <laughs> olha esses cortes aí. Quando eu preciso desenhar tatuagem, uh, uma das coisas que a gente precisa é, prestar atenção é que o sombreado. Tá vendo que a gente tem a, a, a sombra do braço aqui, ó? Ela continua. Através da tatuagem. Então, tem que continuar sombreando a tatuagem. É. Ó, aqui mesma coisa, tá vendo? Então, uh, tem que tomar cuidado com isso. Um dos jeitos fáceis de você lidar com isso é. Fazer a tatuagem em modo de camada. Fazer ela com um overlay, por exemplo. Funciona bem. Sabe? Se a gente for fazer uma tatuagem aqui. Posso fazer um overlay safado aqui. E fazer. Pera, não com essa cor. É essa cor. Ó, ela já vai começar a pegar o sombreado embaixo. E já vai começar a aparecer que está mais aplicado no desenho, tá vendo? Então, esse é um dos jeitos de fazer. Mas, no geral, não esqueça de sombrear quando você estiver aplicando a, a, a tatuagem. É isso que faz a diferença toda. A pele com tatuagem também ela pode ser um pouquinho mais brilhante. Então você pode botar um brilhozinho a mais na tatuagem também, que vai ficar massa. Eu vou mexer com essa tatuagem aqui ainda. A gente vai ter oportunidade de, de dar uma olhada nisso acontecendo. Eu acho que brincar com a opacidade da, da tatuagem ajuda também. Ajuda, né? Uhum. Não fazer ela 100%. É, a tinta da tatuagem reflete muita luz. Isso. E o chat tá de castigo. <laughs> oh não, chat, o que vocês fizeram? Mandaram pergunta depois que terminou as perguntas. Não pode. Não Cê pode. Vocês sabem que a mod não deixa. Poxa. Eu sou Rafa, não mentira. <laughs> Sula, sei que é Oi. meio desnecessário, mas você cobra quanto por suas commissions em média? Sula não faz commission. Eu não faço commission pessoal. Faz muitos anos que eu não faço commission pessoal. Mas uh, quando eu fazia, eu cobrava 600 dólares por commission. Uh, e se vocês querem comparar, cada ilustração de Hearthstone são 1.400 dólares. Só para a gente manter a comparativo aí. Hum... Sou novo aqui. Mas minhas duas perguntas são: Eu consigo copiar desenhos, mas quando penso em criar algo próprio, não consigo desenvolver. Qual a dica vocês têm? Ou por onde devo começar para conseguir criar meus próprios desenhos? E se eu desenhar com o mouse, arte digital que é possível? Acha que é possível? Acha que é possível é... desenhar com o mouse? É... Não, acho que é possível não, hein? É possível, <laughs> mas é muito masoquista <laughs> Investe numa tablet que vai te ajudar bastante Sabe? É, não precisa ser o um modelo mais caro, não precisa ser o um modelo com tela, mas a sensibilidade e a pressão faz muita diferença então, se você quer fazer arte digital, eu super recomendo dar uma, dar uma investida numa tablet, sabe? Pega alguma coisa com, com sensibilidade à pressão que já vai te ajudar bastante. É... Agora, como fazer as suas próprias coisas? É... Olha, isso tem sido uma pergunta um pouco recorrente. Eu preciso, eu preciso de uma resposta um pouco melhor para isso. Mas, basicamente, faz o processo todo para você mesmo. Faz thumbnail, faz sketch, como se você fosse um cliente seu mesmo, sabe? É, não pula etapas do processo, não deixa de pesquisar referência, é, vai ajudar vai ajudar na parte da, de produzir sua própria ilustração você... ah, é... Sula, Oi. desculpa, vai, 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 vai eu vou passar a próxima pergunta, pode falar pode passar ah, <laughs> 9h25. É. Sula, tem uma dúvida porque muitos ilustradores têm preconceito com IA, sendo que. Ih, lá bem! Desculpa. Sendo que utilizado de forma inteligente você consegue ter ideias infinitas para trabalho, além de muitos outros benefícios. Uhum. Qual é a pergunta? É essa. É... Eu... A gente fez uma live inteira sobre IA aqui, em que eu falei a respeito da IA como ferramenta, sabe? É, rola preconceito com certeza absoluta mas eu acho que com o tempo vai esse preconceito vai diminuir um pouco ou vão enterrar qualquer coisa que falaram que usar IA vai ter backlash todas as vezes mas eu acho isso um pouco mais improvável um, pode, pode usar como ferramenta pode pode usar como como referência sabe mas fique ligado que enquanto você avisar que você tá usando IA vai ter backlash vai ter gente reclamando saca Eu acho que é uma zona muito cinza, com muito copyright infringement. Uh -huh. Então assim. É que eu acho que vai é, ser muito bitch. difícil de, depois que integraram a, a inteligência artificial no Photoshop. Eu acho que vai ser muito Sim. difícil de continuar sem integrar isso aqui no workflow, saca? Mas aquele Sim. Firefly, aquele negócio vai pegar, saca? Então eu é. Acho que é um rolê de tipo ajudar na composição, talvez ajudar na paleta de cores, mas é. tem que parar por aí, senão já... Tá Senão vai bem. dar problema. Exato. Falando nisso, a Carla Ortiz estava falando no Senado hoje a respeito disso. No quero... Senado? Ela estava falando no Senado hoje a respeito disso. Caralho, tá ela estava ela nervosona, cara. É... Eu quero ver o que, que vai sair disso. Hum... Ver aqui. Lá. Desde que comecei a trabalhar na área de games mobile. Eu sinto que venho me afastando do que eu gosto de fazer. Quando fui desenhar algo que gosto no digital esses dias, é como se eu não conseguisse me encontrar como antes nos desenhos/trabalhos pessoais, mesmo que sejam os esboços. Alguma sugestão para que isso não se torne algo que realmente atrapalhe o meu processo criativo pessoal? Uau! É, olha só, a partir do momento que você está trabalhando com uma coisa que não é exatamente o que você quer fazer, eu, eu acho, tá? Isso é bem pessoal meu, mas eu acho bem importante manter o trabalho pessoal rolando. Porque o que, que acontece? Você vai continuar ganhando experiência em arte. E a partir do momento que você vai ganhando experiência em arte, você vai ficar mais exigente com as coisas que você produz. Você ficando mais exigente com as coisas que você produz, se você não estiver produzindo coisa pessoal, você vai sentir que as suas coisas estão ficando pior. Você vai se sentir travado com a peça pessoal, sabe? Então é extremamente importante para nossa saúde mental que a gente continue fazendo as nossas peças pessoais é, é, fora do trabalho, senão a gente vai sentir que a gente se abandonou, que a gente deixou para trás uma coisa que para gente era muito importante, sabe? Então, uh, não deixa de fazer os seus estudinhos, não deixa de fazer os seus esquetes e produzir sua arte pessoal fora do trabalho. É importante. É importante e é onde a gente vai continuar melhorando, é onde a gente vai continuar desenvolvendo o nosso trabalho como artista, sabe? Trabalho pessoal. Yay! <laughs> Foi uma coisa que tu comentou também, né? Que tava passando um tempo atrás. Sim. Que tu não sabia o que era a tua arte, o que era a arte de Hearthstone. Eu tava, eu tava muito perdida. Eu, tava, eu, tava, eu só sabia fazer Hearthstone. E eu tava me sentindo extremamente desconectada com minha arte por causa disso. Então eu precisei vir e voltar e fazer um bocado de sketch pra coisa começar a, a destravar de novo, sabe? Mas aqui estamos. Temos alguma coisa que parece meu e eu fico feliz. E aí? <laughs> boa noite. Estou... Estou tendo dificuldade de estudar os artistas que eu gostaria, fazendo cópias e tal, pois sinto a necessidade de criar coisas para o portfólio e conseguir trabalho. O que faço atualmente é pegar artistas parecidos com o estilo que almejo e aplico o conteúdo deles nas minhas peças. É um caminho viável ou devo é... dedicar mais tempo para a cópia? Não, é um caminho viável sim. Uh, você não necessariamente precisa só fazer cópia, sabe? É, o importante é fazer a, a cópia, ela é um jeito de auxiliar a análise. Se você está fazendo o um trabalho de análise, não precisa necessariamente fazer a cópia em si. A cópia em si só ajuda nesse processo de análise. Ela é um jeito muito claro de você fazer essa análise, saca? Mas se você está fazendo a parte de análise trazendo essas coisas que os outros artistas fazem pro seu trabalho, tá funcionando. Então pode, pode continuar fazendo. Um... Lula, comecei a realmente querer desenhar de verdade, literalmente ontem. Meu Deus! Eita! Quero aprender a desenhar para poder tirar minhas fanfics da cabeça e colocar no papel todo mundo! Tem bora! NOIS! <laughs> Indicar o quê? Adi... Desculpa! Tem dica pra isso! Tem... Ah, tem Adi... dica! Cara, bora Adi... desenhar! Fundamento, é, anatomia, perspectiva! Vambora! Bora desenhar! <laughs> É, a gente fala muito da espiral dos fundamentos aqui. Então acho que vale a pena começar a dar essa primeira volta na espiral dos fundamentos. Dá uma olhada na manequinização, dá uma olhada em como construir um personagem com os bonequinhos direitinho, dá uma olhada na introdução à perspectiva, dá uma olhada na introdução a cores, que já vai ser um excelente começo. Bora fazer uns estudos. Honestamente, desenha para ser feliz. Aí quando você o gosto, tu desenha pra ficar bom. Exato. Primeiro desenho é pra ficar feliz. Primeiro desenho é pra ficar feliz. Depois a gente pede o brilho. Depois a gente coopera. <laughs> Olá, boa noite. Tem muita diferença entre usar camadas para ilustrar ou ser mais econômico nisso. Vejo artistas com 800 camadas. Nos meus desenhos também sou assim, mas fico com receio de estar fazendo errado. Não, pode, pode usar camada. Camada só é um problema quando você tem muito e você começa a se perder. Quando você passa mais tempo navegando a camada, porque você não sabe onde é que estão as coisas que você tá fazendo, é quando começa a dar problema. Agora, se você consegue manter tudo aquilo sob controle, usa a camada. Pelo amor de Deus, é uma ferramenta, sabe? É... Não tem jeito errado de usar a camada, não. Só tem essa coisa mesmo de, se tiver muita camada, acabar te... É, é, te... Atrapalhando em vez de te ajudar. Sabe? Um mas pode usar, tá liberadíssimo, pode usar quantas camadas quiser. Vocês estão me vendo fazer é, Oi? Enquanto seu PC tancar? Enquanto seu PC tancar, seja feliz. Vocês estão me vendo fazer sketch aqui? Uh, e eu faço sketch em poucas camadas. O meu esqueminha de sketch é que eu meio faço ele na, em ordem, sabe? Então, à medida que você vai ligando as camadas, é, vai aparecendo, vai aparecendo o desenho. Então, olha só. A gente começa com o um desenho, aí a gente bloca o fundo o personagem detalhe detalhe e você vai repetindo isso até até terminar sabe então eu faço uma camada nova só para continuar a fazer o passo a passo é, mas eu pessoalmente não uso tanto tanto layer não sabe mas eu sei que dá para usar quando eu trabalhava em publicidade eu usava layer demais era tudo separadinho layer tudo fácil de editar era era demandava tempo mas era um jeito muito eficiente de trabalhar tinha seus prós e contras sinistramente, sabe? E acabou a letra. Acabou? Ai, meu Deus, tá na hora? Tá na hora. Nove e tá meia. Hora. Tá na hora, tá na hora. Nós. Tá na hora de vazar. Tá, desculpa. <laughs> Não, tá na hora da gente encerrar mesmo. Acho que a gente, acho que eu consegui fazer progresso. Deixa eu salvar. Antes que aconteça alguma coisa. Vamos ver como é que ficou o um antes e o um depois aqui, rapidão. Aham. Uhum. Fizemos progresso. Ai, meu Deus. Tá começando a aparecer alguma coisa. Então eu vou guardar o link pra gente continuar trabalhando nele na próxima live, certo, galera? <laughs> Muito bom. O Lonk. O Lonk. Agora vai. A gente vai fazer a live só desse braço aí que eu sei. Tô sentindo. Eu posso sentir esse braço vindo. Esse braço vai virar um clipe, porque eu fico pensando todas as vezes que alguém pediu dica de como fazer o braço do Yasu. Ai, meu Deus do céu, é verdade, né? Como fazer o braço brilhante? Bora! Vai ser outro vai ser tutorial, bora! Nós, oh. eu, espero, eu espero que eu saiba o que eu tô fazendo, né? Perfeito. Amor de Deus! Usa <laughs> a tua live de coisas brilhantes! É, a, a Sula fez uma live sobre isso, né? Ouroboro É, é muito bom. Da Gente, então, vamos lá? Eu vou, de novo, eu vou tentar aparecer no sábado, mas a última vez que eu tentei aparecer no sábado aconteceu um cataclisma. Então eu não sei se eu vou conseguir, mas eu vou tentar, pra gente poder terminar esse link logo. Certo? Porque naquele sábado eu não podia, nesse né? talvez eu possa, olha aí, ó. Yay! A dia então, da Então bora. <laughs> qualquer coisa eu boto vocês duas, duas vozes da consciência, uma, um, um, um Devil e um Angel, pra gente fazer discussão filosófica, vai ser ótimo. Vai confundir o chat que a nossa voz é igual. <laughs> Bora Gente, querem fazer um raid? Quem que tá online? Ah, nem ideia Querem mandar alguma dica aí? gente? Uma querem sugestão? mandar, pois é, tem gente pra fazer raid aí? <laughs> a Bonnie disse que zicou o um negócio, nunca mais vai voltar Vai voltar Me faz tempo que a gente não vai lá? Vamos vamos lá no nido, perfeito Show é, Gente, então, beijo pra vocês Boa noite e até semana que vem. Bora! É, a gente se vê em breve, então, gente. Beijão! Boa noite! Tchau! Beijo!